Olá, muito boa tarde. Eu sou Marco Aurélio Costa e esse é o TV Esportes. Acompanhe o que você vai ver a seguir no programa deste sábado. Conheça o desafio Nade por Árvores, nova iniciativa do projeto Nadando por Cartões Postais. E também aqui no estúdio, as irmãs Larissa e Caroline Tozeski, ouro e prata na seletiva para o Mundial de Taekwondo de Hong Kong em novembro. O TV Esportes está no ar. Hoje eu estou aqui para falar de arte, mas uma arte milenar que começou há mais de 2000 anos e foi criada por um rei, Xing Yuen, de origem coreana, essa arte, e chegou no Brasil um pouquinho depois, na década de 1970, aqui em Porto Alegre, trazida pelo coreano Yung Man Kim. Eu estou falando de Taekwondo. Muito obrigado, meninas. Estamos aqui com Larissa e Carolina, muito obrigado pela presença de vocês. Estou vendo aí medalhas. Comecem contando para nós sobre estas medalhas. Essas medalhas são da seletiva que a gente participou para a seleção brasileira. A gente esteve participando do Campeonato Grand Slam no Rio de Janeiro, agora na última semana. E a gente trouxe 2 ouros e a Carol trouxe 1 ouro e 1 prata. E isso nos garantiu a vaga na seleção brasileira. Eu estou integrando a seleção pelo 3º ano consecutivo e a Carol pelo 2º ano. E é muito feliz a gente poder levar o nosso estado e representar o nosso país nas competições mais importantes do ano. Contem para mim uma coisa. Vocês estavam me contando que quem começou no Taekwondo foi a Carolina, que é a mais novinha. E a Larissa seguiu. Como é que tu começou? Como é que foi a tua inspiração? Conta para nós. Eu comecei a fazer aulas de taekwondo na minha escola, como atividade extracurricular. E depois, mais ou menos quando eu tinha uns 8 anos, eu fui para a academia de taekwondo. E a Lari, ela entrou no taekwondo, por causa que antes ela era da ginástica rítmica, e ela tinha uma flexibilidade muito grande. Daí eu e mais algumas pessoas da minha antiga academia, a gente meio que motivou ela a entrar, por causa que flexibilidade no taekwondo é algo muito importante e ela teria muito futuro por conta disso, além do controle de perna que ela tinha. Então a gente trouxe ela para esse esporte lindo. E aí tu viu a tua irmã treinando e foi lá treinar? Eu não gostava muito, porque eu era muito do balé, da ginástica, não muito das artes marciais. Mas aí a Carol insistiu tanto e eu fui lá, dei uma chance, fiz algumas aulas, participei de algumas competições e acabei me apaixonando pelo esporte com ela. E é muito bom, porque agora, além de irmãs, e ela é minha melhor amiga, e para tudo, a gente ainda é parceira de esporte, então a gente se apoia muito nisso. E conseguiram faixa preta, já as duas. Sim, a gente se formou junto. A gente se formou junto. Se formaram juntas, né? Quanto tempo levou junto até atingirem a faixa preta, até conquistarem a faixa preta? Uns dois anos. É que cada pessoa tem a sua trajetória. Sim, e o seu por tempo. Isso que eu disse, é só muito individual. É muito assim. Rápido. Eu conheço, não sou que nem você, mas eu treino artes marciais também. Eu conheço. 2 anos é pouquíssimo tempo. Vocês pouco são tempo. Precoces. Tu estava me contando do Mundial Escolar. Conta para nós agora como é que funciona. Como é que funcionou? Como é que foi? Eu fui para o Mundial Estudantil no final de agosto e consegui 2 medalhas de bronze na categoria par cadete e equipe trio cadete. Acho que é um campeonato muito importante, principalmente para nós que somos estudantes e atletas. Eu fui para o Mundial U15, que são para adolescentes de 12 a 15 anos. E é realmente uma experiência incrível, onde a gente vai com a nossa Confederação Brasileira, junto com a equipe, a gente convive com pessoas de outros países. É uma experiência, assim, muito importante. Eu acho que foi realmente o campeonato, um dos meus preferidos. E eu vou levar essa experiência para mim, para o resto da minha vida. Larissa, tu estreaste o ano passado na modalidade sub-30. Sim. O ano passado tu estava com 17. Sim. E já foste campeã. Conta para nós. Eu era meio que a mascote da categoria, ainda sou, porque as meninas da minha categoria são um pouco mais velhas do que eu, e principalmente quando eu vou para campeonato internacional, geralmente eu sou uma das mais novas. Mas é muito legal
estar competindo assim com mulheres atletas mais velhas do que eu e ver que o meu esforço vale a pena e que eu consigo bater de frente com elas. E às vezes eu não chego lá, eu perco por um pouco, mas é muito legal ver que eu tenho capacidade de competir com pessoas mais velhas, com mais experiência também. É muito legal. E tu também estava nessa aí, né? Eu sou da categoria cadete, tenho 14 anos hoje. Como é que é a categoria cadete? Categoria cadete é das pessoas que têm de 12 a 14 anos. Daí depois a gente sobe para a categoria juvenil, que é de 15, no ano que tu faz 15 tu sobe, e depois vai até 17 anos. E vocês vão para Hong Kong? Como é que é esse negócio? Sim, contem para mim. Pretende ir para Hong Kong no Mundial. Vai ser o nosso primeiro Mundial oficial. A Carol participou do Mundial Estudante, mas vai ser o nosso primeiro Mundial oficial. E o objetivo é ir para Hong Kong para representar o nosso país nas categorias que a gente se classificou. Vai ser o nosso primeiro Mundial grande, assim, então o nervosismo bate, a gente está correndo atrás de incentivo, de verba e todas as ferramentas que a gente precisa para chegar lá, mas é muito gratificante ver que a gente conseguiu a vaga para ir representar, então é um passo de cada vez, a gente conseguiu a vaga, agora a gente vai conseguir os recursos e se tudo der certo a gente vai estar representando o Brasil em Hong Kong. Vocês treinam para algum clube, tem patrocínio, alguma coisa assim? A gente representa a Federação Gaúcha, a gente é federada pela Federação Gaúcha e é isso, patrocínio fixo a gente não tem, a gente sempre faz rifa ou vaquinha e vai arrecadando valores com amigos ou algumas pessoas que ajudam a gente no percurso, mas patrocinador fixo a gente não tem. Conta para nós a vaquinha, vamos participar dessa vaquinha, tá como bom. É que funciona, como é que tá funcionando? A gente está fazendo, organizando uma vaquinha para a gente conseguir custear todas as despesas que a gente vai ter nesse Mundial. Não só no Mundial, né? Tem outros campeonatos importantes também. Tem o Pan-Americano Fechado, que são... O Pan-Americano Fechado, ele vale mais pontos no ranking e só os titulares da seleção vão. Então, a Carol está classificada pro Campeonato Pan-Americano no México e eu no Brasil, que vai ser em maio. E o da Carol em junho ou julho. Ainda não tem uma data muito definida. E aí, além do Mundial, tem esses campeonatos que a gente vai participando para adquirir a experiência internacional mesmo. Então, a gente vai fazer essa vaquinha com o foco no Mundial, mas também arrecadando para outros campeonatos importantes, sim, justamente por não ter o patrocínio fixo. Qual é o número de vocês no ranking nacional hoje? Nesse ano, que está começando o ranking nacional, a gente está pela última competição que a gente foi. Então, a Lari está em primeiro lugar na categoria individual sub-30 reconhecido e na categoria individual freestyle acima de 17 anos. E eu estou em primeiro na categoria par-cadete reconhecido e estou em segundo na categoria individual cadete reconhecido. E como é que está hoje em dia? Quem são os principais nomes do taekwondo aqui no nosso país, no Brasil? Então, a gente tem os nossos medalhistas mundiais, que é o grão-mestre Renato Ribeiro, mestre Márcio Lozada, mestre Manuela Pontual, mestre Luísa de São Paulo. Tem as meninas que trouxeram medalha no último mundial no trio, a Kátia, a Carolina Dali, a Daniela Costa. E também tem o mestre Alex Arruda, de São Paulo, que é o nosso sub-30, que vem se destacando muito no cenário internacional. Sub-30 é a categoria mais difícil. Então, a chegar uma medalha é muito complicado, mas ele leva o nome do nosso país maravilhosamente bem. E tem outros nomes também que vêm se destacando, mas esses são os principais que marcaram a história do nosso país. Agora, para encerrar, uma pergunta para as duas. Como é que está o plano de vocês, não para essa Olimpíada, mas para 2028? Como é que está funcionando isso? Como é que está na mente de vocês já? Então, o Punce vai entrar como modalidade de demonstração no freestyle. A Carol está ingressando na categoria agora, eu já faço há um ano. E, assim, eu sou a primeira colocada no ranking nacional agora, então eu pretendo fazer vários campeonatos internacionais para ganhar experiência, chão internacional realmente. Para ir, acho que para os Jogos Pan-Americanos, que vai ser no Peru, se eu não me engano, para classificar, para entrar nas Olimpíadas como demonstração. Mas a gente tem grandes chances de levar o nome do país nessa modalidade também, porque até então, eu sendo a primeira colocada,
eu que consigo participar dessa disputa. E a Carol vem logo em seguida, a gente pretende colocar ela na próxima. Então tá, muito obrigado pela presença das duas. A gente que agradece. Carolina, Larissa, muitíssimo obrigado. Vamos participar da vaquinha também. Muito boa sorte para vocês. Agora vamos para um rápido intervalo e já voltamos com mais TVA Esportes. Estamos de volta com o TVA Esportes. Agora vamos falar de natação, mas não só de natação, propriamente dito. Vamos falar de um projeto muito legal, Nadando pelos Cartões Postais. Estamos aqui com o Márcio Weber e o Francis Marciviero. Boa tarde. Boa tarde, Marco. Tudo bom? Tudo obrigado bem? Pela oportunidade de falar do projeto Nadando pelos Cartões Postais e do nosso evento, o desafio Nade por Árvores, que vai acontecer agora no próximo dia 24 de março, em Belém Novo. É um evento muito bacana, onde para cada nadador que se inscrever e completar o percurso, nós vamos plantar uma árvore em Porto Alegre, junto com a prefeitura. E tem o apoio da prefeitura, então, isso é muito sim, legal. Sim, sim, a prefeitura de Porto Alegre está nos apoiando. E o prefeito Melo vai estar no domingo, no dia do evento, plantando uma árvore lá na Praça José Comunal, conosco. Conta para nós quais cartões postais tu já visitaste nadando. Bom, aqui no Rio Grande do Sul nós já nadamos em São Francisco de Paula, que tem o Lago São Bernardo, que é belíssimo. Em Rio Grande, nos Molhos, né? Já nadamos em Tramandaí, em Capão da Canoa, que tem um lago belíssimo também. Aqui no Lago Guaíba, em Belém Novo, no Lami, em Itapuã. E fora aqui do nosso estado, da querência? Bom, no Brasil, eu já nadei em São Paulo, vários eventos, Santa Catarina, o Rio de Janeiro, né? Em Portugal, já nadei em Portimão e Albufeira, né? Cascais também, já fiz uma prova lá. Na Itália, já nadei no Lago Maggiore, um lago gelado, ali junto aos Alpes, né? E na França, eu já nadei em um evento em Nice. Que legal. E tu, Márcio, você estava me contando que tem um projeto agora em novembro. Eu fiquei curioso, natação pelo litoral. Conta para nós como é que é isso. Exatamente. Marcos. Como é que vai ser, né? Boa tarde, Marcos. Boa tarde a todos. Exatamente, a gente está agora idealizando aí, junto com o projeto Nadando pelos Cartões Postais, né? É um desafio que vai ter agora, né? Em novembro, esse desafio aí, né? Que nós vamos nadar, que vai, sim, vai sair o ponto da usina do gasômetro e nós vamos nadar até a praia e a marina de Itapuã. É um percurso mais ou menos aproximadamente que a gente está calculando pelo GPS, pelo mapa, 45K, né? Então, isso aí vai ser a primeira vez o projeto que dois nadadores, vai ser eu e o Marcelo, de Rio Grande, né, é ultramaratonista também, que vamos desafiar esse projeto aí dos 45K. Já tem quantos inscritos nesse projeto? Ô Marco, esse projeto sim vai ser um desafio entre eu e ele, entendeu? Né? Nós vamos fazer esse desafio, vai ser eu e o Marcelo, que vamos nadar do Osnogasoma até a Praia Itapuã. E nós temos um outro projeto também, que o pessoal que vai ter o apoio do barco, quando chegar faltando 6 quilômetros, aí a galera que nada também, o pessoal que nada, atletas, nadadores de águas abertas, vão poder nos acompanhar até a chegada do destino, que é a Marina de Itapuã. É uma longa travessia, como é que funciona a hidratação, a estrutura que vocês têm? Bom, isso é uma coisa muito importante, né? Então, para nadadores ultramaratonistas e nadadores de água aberta, acima dos 3K, a gente precisa de uma hidratação, né? Então, a gente está fazendo reuniões agora, esse projeto a gente botou em pauta. Então, a cada hora, a gente vai hidratar. Daí, a gente vai uma barrinha de cereal, ou é um gelzinho que a gente usa também, uma Coca-Cola pequenininha, que é para hidratar, para não abaixar muito a tua glicose e para manter teu corpo, assim, com toda a atividade física que precisa para nadar esse percurso de 45 quilômetros. Coisa. E como é que funciona? Que tu estava me contando que precisa de licença da Marinha, essas coisas assim, foi custoso. Sim, todos os eventos aquáticos têm que ter licença da Marinha, né? Aqui tem embarcações circulando, tem pescadores, tudo, e a Marinha se encarrega de divulgar por rádio, né, para todo esse pessoal que vão ter nadadores na água, né? Inclusive, para esse projeto nosso de 45K, também a Marinha
tem que dar, vai ter autorização, né? Tem que ter autorização dos órgãos, né, de fiscalização. E nessa estrutura também vocês têm médicos, suponho eu? É, exatamente. Agora a gente está montando assim, um grupo que nós estamos conseguindo um médico que vai acompanhar nós, um nutricionista também, e vai ter um pessoal que vai ter apoio também. E o principal que a gente visa muito nisso aí é o ponto da segurança do atleta e do nadador, né? Como ser uma prova muito longa, uma prova que vai exigir muito do atleta, então a gente vai ter um barco grande, que é o barco de apoio, que é o barco mãe, que a gente chama o barco mestre, que vai na frente, e vai ter um barco menor que vai dar o apoio no vai e vem, né? E vai ter dois caiaqueiros também que vai acompanhar cada atleta com um rádio amador para qualquer coisa que acontecer, que esperamos que não vá acontecer, e dê tudo certo. Então eu viso muito, muito mesmo em água aberta a segurança do atleta. Fora isso, é uma coisa fundamental, é a segurança do atleta. Vocês estavam me contando que isso não tem fim lucrativos, né? Então, como é que fica o apoio para tudo isso, para manter essa estrutura, tudo? Bom, nós temos um apoio desde o início do projeto, né? Desde 2019, o Assum Supermercado sempre tem nos apoiado com hidratação, com bebidas, com lanches, tudo. Eles nos apoiam, né? Inclusive nesse evento de domingo, dia 24, nós vamos fazer um carreteiro para todos os nadadores, né? Os nossos grupos de escoteiros que nos apoiam vão fazer um bom, belíssimo prato, né? Para pós-nadada o pessoal se recuperar bem, né? Depois então, de cansar, sim. Tem que repor as energias com um bom carreteiro, estilo campeiro, estilo gaúcho. A Coca-Cola vai nos fornecer para esses nossos eventos o isotônico, né, o Powerade, né? Então, nós sempre conseguimos apoio. Um projeto é bem feito, né, é bem estruturado, sempre com segurança, caiaques dos grupos de escoteiros do mar, os bombeiros sempre nos apoiando, né? Então, nós temos um retorno, sempre, o apoio sempre vem, né? E quanto à idade, especificamente para esse projeto Nadando por Árvores? Olha, normalmente é dos 18 até o mais velho, que sou eu, sim, com 69 anos. 69 né? anos. Isso. Ah, não, opa, tem um de Novo Hamburgo, o Biguá, que tem 75. Olha, desculpa, Biguá, me perdoe. Então é isso, não tem idade. Tem que saber nadar, águas abertas, né? Sim. Nós não damos aulas, né? Nós nadamos. Esse que é o ponto. Cara, não tem como agradecer a vocês. Muito legal esse projeto. Nós estávamos conversando antes de vir aqui para a entrevista, nós estávamos conversando ali fora na TV e realmente é um projeto muito bonito, sem fim lucrativo, né? E vocês estão expandindo isso, já viajam. Pô, olha, Europa, Rio Grande do Sul, sim, Brasil inteiro, isso é, sim, muito legal. 2019 nós éramos 5 nadadores, né? Exatamente. Agora nós já somos 270 nadadores no grupo. Me diz uma coisa, esse negócio, a questão de plantio de árvores, como é que funciona? Eu estava me contando que vão ganhar, aí tem o outono, a estação, sim, certa, vocês vão fazer doações. Cada nadador vai doar uma árvore, né? E a Savaralto Toyota vai doar mais uma. Ou seja, cada nadador vão ser duas árvores plantadas em Porto Alegre. Vai ser plantada em toda a capital, no caso. Isso. Quem vai definir aonde vai ser plantada é a prefeitura. Nós vamos agora, inicialmente, doar essas mudas. Essas mudas vão ir para o viveiro municipal e depois, durante o decorrer do ano e a época, né, do plantio, essas árvores vão ser plantadas. É natação, é projeto bonito, ainda ajuda a capital a ficar mais arborizada. Então, melhoria do nosso ar. Sim. Ah, e tem mais uma coisa. Cada nadador vai doar 2 quilos de alimentos não perecíveis para a Casa Madriana, Casa de Apoio Madriana da Santa Casa. Ou seja, é o social, o ambiental e até nadamos quando é o caso, né? E me diz uma coisa, como é que surgiu essa ideia e quando surgiu? 2019, eu estava nadando em Portugal, numa travessia, em Portimão, né? Quando eu voltamos para Porto Alegre, eu e a minha esposa, conversamos com a minha filha, Vanessa, que é jornalista, né? E nós pensamos, pô, Portugal, eles têm tantos eventos, eles incentivam a natação, e nós temos que criar alguma coisa aqui no Rio Grande do Sul, né? Que incentive a natação em águas abertas. E aí surgiu o projeto. Já tem uns 5 anos, então. Isso mesmo. E de 5 nadadores já somos 270.
Partiste com 5, já estamos 270. Isso. Isso é um sucesso estrondoso. O pessoal gosta. E o nosso lago Guaíba é bonito, né? É lindo para nadar, é perfeito, né? Márcio, estava me dizendo que tu tem uma empresa também que tu ajuda sem fim lucrativo. Sim, exatamente, projeto, como esse nosso exatamente, como esse nosso projeto aí, tem a Weber Supertroca de óleo em Canoas, né, que ela dá o barco de apoio, o barco madrinha, combustível, tudo, para incentivar esse projeto, que isso aqui é um projeto muito legal, nadando pelos cartões postais, e esse outro desafio também aí, dos 45K, que a gente botou em pauta agora, né? Então essa empresa aí, a Weber Supertroca, está sempre dando apoio, sempre botando o barco para apoio, para incentivar o esporte. Ok. Então, vocês assistiram aqui, muitíssimo obrigado, Márcio, Francismar, pela entrevista. E vocês estão todos convidados já em novembro, né? Sim, essa todo mundo olhar a partida, que vai ser a meia-noite, exatamente, né? Assim, esse projeto vai sair da usina do Gazombo, como eu falei, né? E vai estar bem legal ali, vai estar imprensa, vai estar vários, né, jornalistas, vai estar legal. E é um projeto, é um desafio longo, é uma boa jornada, são 16 horas, a gente prevê 16 horas de natação, né? Então, é uma distância longa, nós vamos sair em torno de meia-noite, vai começar a nadada e, possivelmente, nós vamos chegar à tarde, 4 horas da tarde, 5 horas, 3 horas da tarde, depende como é que vai estar a maré, como é que vai estar as condições da água, clima, ondulação, vento, isso. Então, tem vários aparatos até sair a prova. Muito obrigado aos dois pela entrevista. E o TV Esportes de hoje vai ficando por aqui. A todos vocês, muitíssimo obrigado pela companhia e até o próximo sábado, ao meio-dia.